partir da profissionalização do balé no século XVII, podemos notar o aparecimento gradativo das mulheres nos palcos, como as duas grandes bailarinas da época, Marie-Thérèse Subligny e Françoise Prévot. O balé tinha se transformado. Agora a dança se dividiria em dança social e dança teatral, e a partir daí seguiria o caminho para sua autonomia artística no decorrer do século XVIII. Uma vez inseridas na cultura cênica, as mulheres partiram cada vez mais para o estrelato na dança. O sistema de toalhas que até hoje perdura no Balé da Ópera de Paris começou no século XVIII. Tinha uma falsa intenção de dar destaque aos bailarinos mais talentosos, mas na verdade escondia o interesse em vender mais ingressos, criando disputas entre o elenco para deleite da plateia. As duas primeiras bailarinas que ganharam o título de toalha foram Marie Salet e Marie Camargo. Colocadas como rivais, explorando suas diferenças técnicas e disputando a atenção do público. A bailarina Marie Salet era calma, reservada, autêntico modelo do decoro e encarnou perfeitamente esse mito da bailarina que transita entre o real e o imaginário. Foi também a grande bailarina dramática do seu tempo e tornou-se uma das primeiras coreógrafas da história. Revolucionou os trajes de dança ao vestir-se com túnicas gregas simples, movimentava-se de um modo natural e usava gestos e a pantomima para reduzir a artificialidade e a formalidade do gênero sério. Na mesma época e tão revolucionária quanto, brilhava Marie Camargo. Sua contribuição para mudar e aprimorar o balé foi o virtuosismo. Ela levou a prática de baterias e acrobacias italianas para o balé francês. Tirou os saltos dos seus sapatos, criando os primeiros calçados exclusivos para a prática da dança, e encurtou as saias de seus trajes para que suas baterias de saltos pudessem ser vistas e aclamadas. As bailarinas vinham de classes mais humildes e viam na profissão de bailarina uma possibilidade de fugir da dependência financeira dos pais e maridos. Assim, as bailarinas do Ópera de Paris geriam seus próprios rendimentos e desfrutavam de uma invulgar independência, embora fossem também mais vulneráveis à calúnia, ao abandono e à ruína financeira, o que não era comum às moças da sociedade conservadora. Madame Guimard era uma representação dessa mulher, que era gestora não só do próprio dinheiro, como também da sua imagem. O público adorava Guimard, não só por sua dança, carisma e bondade, mas por se sentirem representados, já que ela nunca escondeu sua origem humilde e gostava de ajudar os mais necessitados. Principalmente após a Revolução Francesa de 1789, as mulheres foram colocadas cada vez mais na posição de mães de família e donas de casa, retornando à posição de um ser frágil e intelectualmente incapaz. E as mulheres que se atreviam a trabalhar fora, como as bailarinas, por exemplo, tinham reputação duvidosa. No final do século XVIII, surgiu um movimento artístico e filosófico que contribuiu ainda mais para firmar essa imagem da mulher frágil e dependente, o romantismo. E com ele, vários espetáculos de balé recheados de fadas e seres etéreos que levaram ao estrelato bailarinas deslizando sobre as pontas dos pés, encarnando o papel de musa intocável. As bailarinas eram maioria nas companhias de dança e algumas estrelas com personalidades opostas se destacavam, gerando curiosidade do público, admiração e expectativa por intrigas entre elas. Marie Taglioni expressava em cena exatamente o romantismo do balé com sua delicadeza e graciosidade, além de ser filha e esposa exemplar. As roupas e joias usadas por Taglioni em cena viraram moda, e até o penteado e flores que usava para enfeitar seus cabelos eram imitados. Também com muito sucesso, mas representando um estilo totalmente diferente de mulher dentro e fora do palco, surge Fanny Slay. Com personalidade forte e espírito livre, fez sucesso em vários palcos da Europa e gerenciava a própria carreira, muito diferente das moças da época. Além de bailarina, foi coreógrafa e fez fortuna com sua dança. Com a constante comercialização do teatro, os bailarinos, cantores e atores, principalmente mulheres, viram sua arte virar alvo de intensa exploração pelos diretores e proprietários das casas de espetáculo. O divertissement Grand Pas de Cadre estreou em 1845, com apenas 4 apresentações.
foi a última grande obra dos balés do período romântico que já se encontravam em decadência. Coreografado por Jules Perrault, com música composta por Cesare Pino, o Divertissement não tinha enredo, mas causou grande sensação entre os críticos e o público por ter reunido no mesmo palco as quatro maiores bailarinas da época. Fanesler se recusou a participar, então Lucille Grant foi escolhida para fechar o quarteto. Em cena, as bailarinas Lucille Grant, Carlota Grisi, Fanny Cerrito e Marita Glione disputavam de uma maneira cênica e sutil a preferência do público por seus dotes mais evidentes. Essa disputa implícita nas coreografias de O Grand Pas de Quatre foi uma estratégia para propagar um caráter traiçoeiro atribuído às mulheres desde aquela época. Uma velha tática utilizada até os dias de hoje para induzir as mulheres à rivalidade, justificando que esse é um comportamento natural feminino. Mulheres deviam permanecer frágeis, delicadas, recatadas, dependentes e submissas aos pais e depois aos maridos. As que trabalhavam fora por necessidade de sustento ou convicções enfrentavam a instabilidade de posição social, condições péssimas de trabalho e de manutenção da própria vida. No balé, muitas bailarinas acabaram arrastadas para a miséria e prostituição, essa incentivada pelos diretores e proprietários dos teatros. Com isso, o balé na França, Itália e Inglaterra entrou em total decadência e muitas bailarinas acabaram migrando para a Rússia, onde encontraram grande valorização. Além do sistema de toalhas da Ópera de Paris, as companhias de balé começaram a dispor os bailarinos e bailarinas em categorias. As mais utilizadas em todo o mundo são primeira ou primeiro bailarino, primeiros solistas e corpo de baile. Em 1894, o mestre Marius Petipa conferiu à primeira bailarina Pierina Legamini o título de prima ballerina assoluta. É o primeiro registro que se tem do uso desse título. Ser reconhecida como prima ballerina assoluta é uma honra rara, tradicionalmente reservada apenas aos bailarinos considerados mais excepcionais de sua geração. Normalmente, é alguma companhia de balé que concede o título, mas algumas bailarinas tiveram o título oficialmente sancionado por um governo ou chefe de estado. O Brasil também tem sua prima ballerina assoluta, título conferido a Berta Rosanova em 1959. Por aqui, a profissão de bailarino só foi regulamentada em 1928, através de um decreto que ficou conhecido como Lei Getúlio Vargas, reconhecendo artistas como parte da classe trabalhadora. As mulheres foram as corajosas protagonistas de mudanças no balé ao longo do tempo. Se arriscaram, foram exploradas, mas também impuseram sua forma, agilidade e expressividade. No entanto, devido ao contexto em que viviam, não foram reconhecidas como coreógrafas pensadoras da dança, E por isso mesmo, em uma sociedade voltada totalmente para o homem, não receberam o devido crédito.